Salve, rapaziada, tranquilo com vocês, Andy Podpá aqui para mais um vídeo, novamente em Modern Warfare. Galera, é o seguinte, hoje vou fazer um teste com essa CR. A galera que acompanhou a minha live tem percebido que eu tenho jogado bastante com a CR. Eu particularmente estou gostando muito dessa arma, até pela agressividade dela. Mas nesse formato aqui, nessa build, é o que eu quero partilhar com vocês e eu quero que vocês testem aí na prática. Deixe nos comentários se vocês vão gostar. Eu acredito muito que vocês vão adorar, cara. Você tem o estilo de rushar, mesmo jogar em alguns momentos assim, meio distante ou ir pra cima, essa é a build. Pouca, compensador, vai otimizar o controle do recuo, o que é importante para essa arma. O FSS 11.8 Squall, maior é a velocidade ali para apontar a mira principalmente. Para melhor precisão, das classes aqui, o de acoplamento, o que eu melhor identifiquei foi com a empunhadura de comando. Então vocês podem testar também a empunhadura de comando. A munição é opcional, tá? Eu estou utilizando aqui a 45, mas aí é a opção de vocês. E para a gente ter velocidade para apontar mira e também velocidade para apontar mira após a corrida, vocês podem utilizar o revestimento pontilhado. Caso vocês não queiram utilizar o revestimento pontilhado, eu sugiro vocês utilizar a melhor coronha da classe, que é a CR-56X, ok? Vocês observam que vai aumentar ali um pouco a mobilidade e vai sacrificar pouco a precisão e o controle. Mas, segundo os três testes aqui que eu fiz, que deu melhor utilização para a arma aqui, foi o revestimento pontilhado. Então, observem aí agora na prática como que essa arma está agressivamente boa. É como se tivesse descoberto um secret buffer nessa arma utilizando esses anexos. Basicamente é isso. E tá muito boa mesmo. Olha isso. E mesmo distante. E carinha parada apoiada. Olha isso, rapaziada. Meu Deus do céu! Que é isso, velho? Ele tem três caras ali, fácil. Derreti os caras, mano. Ataque. Inimigo perto da lixeira. Onde que é essa lixeira que eu nunca sei? Mesmo distante, ó. Pra cima, temos o baseball. Punch. Falta um pro punch ou pro... Pessoal, eu caí em cima do meu ataque. Relâmpago. Realmente, quando você pula e lança C4, ela viaja mesmo, cara. Ela vai longe. Nasce em cima do seu corpo. Isso é ruim. Lance. Só tem que olhar.
que é isso? Bante! Peguei os dois dentro do container, paradinho. Mentira, velho. É, eu acho que eu acertei a build dessa CR. Meu Deus do céu. A digressiva de nós. Alô. Meu Deus. Nossa. Nossa, velho, que estrago foi esse, meu Deus do céu, rapaziada. Vocês viram que arma é essa, cara? Galera, essa é a build, velho. Vocês precisam testar e deixem aí o feedback de vocês e falem o que vocês acharam. Eu, particularmente, testei várias formas e essa foi a que melhor se adaptou ali no meu estilo de jogo, que é puxar movimentação rápida, como vocês viram aí. Aí é questão de vocês testarem também, fechou? Tamo junto, vou ficando por aqui, espero que vocês gostem desse vídeo. Se gostar, já sabem, deixa o like, ativem as notificações aí, a rapaziada que tá inscrito no canal, para vocês receberem os avisos quando eu fizer aí novos vídeos. Então é isso, rapaziada, vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tamo junto, valeu!